não. É por aviso daí. Como disse que chegou aqui? Eu não vi. Você vai pra onde? Que pretende chegar lá? Com um amigo. Amigo. Se me pegar no canto. Mas como vem parar aqui? Não tem dúvida que seu amigo vai ter que falar um pouco mais alto. Escuta aqui, senhora. Meu amigo está chegando aqui. E ele vai me pegar no caminho. É isso. Nada mais do que isso, viu? Entendeu? Então cala a boca. Logo mais você não vai ser nada além de uma esponja seca que pula da cabeça. Aí as coisas vão ficar estranhas. Os sapatos. Relaxe, respire. Isso. Só relaxe. Contagem regressiva. A bola vai rolar para um dos jogos mais esperados da vida. É o gol da custa tirada, começando ali com 25 minutos. Sufoco do Bayern de Munique. Essa pela linha lateral, outra cobrança lá dentro. Aquela escalação. E a roubada de bola, vem pedindo do Boca, Palácios. Vai considerado, preferiu recuar.